Fala pessoal, e aí, tudo beleza? Vamos lá, continuando aqui. The Last of Us Parte 2. Exatamente de onde tinha parado, deu uma tretinha ali. Eu matei uns infectados aqui. Isso, matei uns infectados. Aqui eu cheguei a olhar, acho que não tem mais nada. Vou dar uma checada só pro desencargo de consciência. Ó, viu? Sempre passa alguma coisa batida. Dos arco-íris negros. Ih, apareceu um diálogo ali, acabei ignorando, mano. Vê se dá pra falar. Uma coisa aqui. Dá pra melhorar mais alguma coisa. Mira, ó. Nossa, falta pouquinho. É bom, mano. Uma mira de 6x. Beleza, acho que aqui foi tudo. Carolina Fernandes já tá online de novo. Você quer aparecer em todos os vídeos? Caraca, mano. Aqui não tem nada. Acho que a gente pode descer ali. É. Ali aonde, mulher? Vou dar uma vasculhada aqui, mano. Aí, ó. Que vale ouro, filho. Tem que entrar. Bora dar uma olhada. Lembro de ter vindo aqui nessa quadra. Ah. Ali eu matei os carinhas, mas pra cá eu não vim, mano. Caralho, é muita coisa, mano. Ó, tem isso aqui, velho, ó.
O lugar que ia passar batido, mano. Até instalador, que é o problema. Poderia ter entrado por ali, ó. Esse lance de matar ele de frente facilita muito o jogo. Você não precisa necessariamente pegar ele por trás. Tem muita coisa pra explorar, mano. Você é louco. Foi. Eu acho que foi, né? Merda. Coisa pra caramba aqui, mano. Aqui eu acho que é a saída. Oba, vida. Tem aqui também, ó. Mais vida. Tô de bola. Valeu a pena ter caído aqui, mano. Ó, a estação de TV é aqui. Nossa, tem uns caras aqui, mano. Fez um barulho, velho. Como se tivesse alguém me vendo, mano. Olha lá os caras lá, ó. Nossa, tem um cara lá em cima. Ainda não entendi por que caralho a gente vai recuar. Não é recuar, a gente tá sendo convocado. Demorou meses pra limpar essa área. Os seguranças sabem o que estão fazendo. Tem dois ali, ó.
alguma coisa? Cadê você? Dana! Não me viu, não me viu. Atenção, pra direita. Ou duas já foram. Tem muita mulher nesse jogo. Nossa, eu tô cheio de bala de escopeta, não é possível. Que isso, mano? Isso é um pecado, velho. Tem uma puta lá em cima. Eu tenho que entrar lá primeiro pra matar ela, mano. Antes de pegar aqueles caras ali. Aonde? Ali. Ali. Ah, para, mano. Vou morrer. Morri. Sai da frente, mano. Você atrapalha muito, velho. Nossa, um kit médico pronto. Atrás. Ah, ali do lado. Ui, quase. Outro lá embaixo. Tem dois.
Nossa, tem outra aqui já. Acho que vi alguma coisa. Eu vou ver se tá tudo bem. O cara subiu. Acho que só falta ele, mano. Nossa, o cara desceu. Ele desceu, mano. Esse tá perdidinho, coitado. Primeira coisa que eu vou fazer. E agora? Pegar aquela bala de doce. Passar desse posto de controle. Os prédios estão do outro lado. Dá uma olhada. Tem que ter um caminho. Eu sei já por onde é o caminho. Tem que ver o que tem aqui. Tem muita coisa pra olhar. Por aqui. Vou olhar aqui. E tem lá em cima ainda, que lá em cima é a é o final. Parece um cofre aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui nesse caminhão. Bora, agora pro segundo andar. Essa área é grande, hein? Porra, você fica entrando em tudo aqui, filho.
Por isso que a gameplay desse jogo tá dando 30 horas pra zerar. Coração pra caramba, filho. Acho que é por aqui. Ah, vá, jura? Eu já percebi isso desde a primeira vez que eu passei aí, filho. Só que eu tenho que explorar. Isso aqui não é Uncharted, não, que a gente pega as armas de todo mundo que vai encontrando pelo caminho. Coisa como passa batido. Aconteceu alguma coisa aqui? Ah, aqui foi onde eu tentei passar. Tá, a gente passou. E agora? Momento escalada. Aí, Dina. Me dá a mão. Olha lá a estação. Aquele prédio redondo. Parece a estação de TV do seu mapa. Parece. Bora. Cortar? Não. Não sei como ia ter conseguido isso tudo sem você. Olha só você. Cala a boca. Eu nunca ia deixar você se meter nisso sozinha. Tô feliz de estar aqui também. É, se não fosse ela, você já teria morrido, né, Ellie? Ai, merda! Que porra foi essa? Armadilha. Foi pra uma armadilha. Uma o quê? Armadilhas explosivas. Ah, não sabe o que é armadilha. Toma cuidado onde pisa. O que acontece se eles me verem aqui pelo... Ah, não, né? Era me farpado, não. Eu não consigo jogar essa bomba, né? Olha, era uma armadilha aqui também, mano. Olha! Caraca, eu não tinha percebido que era uma armadilha. Eu achei que era tipo um arame farpado, sei lá. Tanto que eu tava tentando botar uma bomba ali também. Agora tem que ficar de olho, mano, se não tem mais dessas armadilhas. Aconteceu uma cena igualzinha no primeiro jogo, né? E foi na cidade do Bill. O instalador veio pra cima e explodiu. Igualzinho. Mas... Ó, uma aqui, ó. Quase que eu me lasco. Maneira esse que esse aqui explodiu e ainda continuou se arrastando.
Acho que a gente tem que descer. Ah, vá. Escorregar. Ellie? Porra. Eu tô bem. Bora. Não quero pensar nisso agora. Eles querem pegar a namorada do cara. Armadilhas dessas perto de Jackson. Pode ser uma boa para enfrentar as orcas. É, seria uma boa solução. Mas aí a gente ia explodir alguns retardatários. A gente bota placas alertando. E se não souberem ler? A gente desenha. Tipo, um Petro pensando no rio e aí um fogo grande. Caça. Um cara, amigo do Joe, que botou a armadilha numa cidade dele. Viu? Era só ele. Pera, ele morava sozinho na cidade toda? Ele não confiava nas pessoas. Que triste. Sobreviveu assim. Aí, olha. Quem você acha que é? Alguém querendo que a gente sinta o medo. Acha que ela tem a ver com os lobos? Eu não sei. É bizarro pra caralho. Ela não ilumina nada. Ah, puta merda. Foram todos alvejados. Tome. Cara, eu não sabia. Os infectados, eles comem animais, né, mano? Olha o cavalo do Tommy. Aí, olha. É do Tommy. Os infectados sacanearam esse aqui. É, seria muito idiota do Tommy deixar a coisa pra trás. Vomitou. Você tá bem? Tô, desculpa. É só cheiro. Tá bom. Ele deve ter fugido a pé. Você tá bem pra continuar? Tô, tô bem sim. Sério. Será que tá grávida da Ellie? Ah não, esqueci, foi mal. Olha só. Será que o Bill tá vivo? Boston era assim, era? Não rolou uma guerra civil total em Boston. Os vagalumes nunca resistiram a esse ponto. Não tô vendo outros. Não. Mas melhor não contar com a sorte. Olha, a floresta tá muito bem feita. Tá vendo a estação de TV? Tá louco. Tô. É por ali. Subindo. Muito bonito. Nem parece que tá rolando no PlayStation 4. Uou. Mais corpos. Corpos baleados. Tommy com certeza veio por aqui. Bora tentar por aqui. Essa barricada tá foda. Tá, bom. Nessa direção não.
Só me trancou ali com o pé de cabra, né? Para. Armadilha. Nossa, agora que eu vi, velho. Ela ajudou agora. Valeu. Estão em todo lugar. Deve ser para os infectados. Mesmo assim, um passo em falso. É, bora tomar cuidado. Eles cobriram mesmo a área. Não deve passar muita gente aqui com tudo isso. Pelo menos isso, né? Academia. Tem pouca bala de rifle de ferrolho, mano. Tá essa mira aqui. E de pano. Álcool sempre tem um pouco, pano sempre tem muito. Faz sentido, né? Mais fácil achar pano mesmo. Esse mato todo tá me deixando nervosa. É, tá ficando difícil de enxergar. Não esquece de levar o envelope branco até mais. São os últimos 6 dígitos da esteira. Ai, que susto! Você tá bem? Tô. Graça. Tô. Sei, mano. Eca, Isaac, Lia.
E ver que número é esse. Deve estar aqui em algum lugar. As três é 33. Beleza, 33. Então é os últimos 6 dígitos do número das três. Ah, tá. Últimos 6 dias. Então é o 550133. 50133. Nossa, tô cheio de bala de escopeta. É louco. Dá uma dó, mano. Para se divertir, ligue para a Stacy. Essa Stacy aí, ela trabalhava com entretenimento adulto. Nossa, tem um morcego voando aqui. Disso. Nossa, tem armadilha em tudo quanto é canto. Caralho, que susto, meu irmão. Não vi o bagulho. Porra. Morreu. Mais disso. Ah, por onde eu vou então? Ah, tem que quebrar aqui. Ah, só que aqui eu já vi, mano. Porra, não estoura, mano. Tem certeza que é isso, velho?
É no meca... É... Vai servir. É no meca... Já vi o Joel fazer isso. É no mecanismo do lado, não é no fio, né? Tem outra aqui, ó. Tem outra aqui, mano, ó. Ah, vou passar por aqui. Nossa. Ali é a estação de TV. Agora a gente tá, né? Acabou o stealth, tá ligado? Não pode ter infectado aqui, mano. Merda. Fica aí embaixo. Tem armadilhas na escada. Dá pra detonar? Não aqui. A mochilinha foi certinho, filho. Ah, voltou pra caralho. Caralho não, vai. Para de chorar. Ah, tem outro caminho aqui, ó. A gente não tá sendo lá muito sutil. É, exato. Talvez a Lia venha até nós. É, ou talvez estejam esperando por uma emboscada. Fator surpresa foi pras pic. Ah, eu preciso entrar lá. Ali. Cuidado. Parece vazio. Duvido. Viu uma entrada? Eu já vi. Ainda não. Se tem explosivo aqui, tem que tomar cuidado. Será que dá pra subir? Dá.
Vai aparecer gente aqui. Dá pepé. Porra. Brutal. Tome e passa limpando, filho. Bora entrar logo. Ó, quark flash. Ah, pela corda ali. Nossa, tome limpou, filho. Toma cuidado. Vou pegar esse machado, que o meu tá melhor. Ó, vai dar alguma merda. Quando fica quieto assim, já sabe. Vai dar merda, vai dar merda. Ó, dá pra entrar por ali. Só por desencargo de consciência, eu sei que essa porta vai estar trancada. Ih! Pior que não, mano. O que tem aqui, então? Ó. Nossa, lá era outro lugar, velho. Dei mole. Dá pra subir de volta? Acho que dá. Isso não foi mesmo, Tommy. Quem fez essa porra? Eu sei lá. Mas é um recado. Acabou de acontecer. Acho que ainda. Espero que não. Mas fica de olho aberto. Nossa, é muito lugar pra ver, mano. Me segue. Calma, pô. Seguir não explora nada. Como elas não ficam com medo, né, mano? São bem corajosas. Então não foi o Tommy. Será que esses caras pegaram o Tommy, então? Cheio de fita? O que é que pede fita? Tá no máximo já. Adoro deixar aqui suprimento pra trás.
Cheio de vida também. Caralho, agora que eu vi aqui, mano, olha. Porra, que barulho é esse aqui? Olha uma arma nova ali. Não, não é nova não. É munição pra esse aqui. Bora em frente. Cara, vai dar alguma merda. Vou andar de 12. Calma aí, ô mãe de Ná. Vai dar alguma treta aqui. Por aqui. Merda. Outro corpo ali em cima. Eu não gosto disso. Vou tomar susto. A gente tem que vasculhar tudo. Eu quero achar a Lia. Toma cuidado. A Lia já deve ter virado suco há muito tempo, filho. Bala de escopeta que eu tô cheio. Nossa. Para onde agora? O que é isso aí? É um rádio. Calma aí, deixa eu dar uma olhada aqui. Calma. Aqui vai ser o local que a gente vai fugir, eu acho. Acho que vai dar merda quando a gente pegar aquele rádio ali. Álcool. Nossa, o jogo tá dando muita coisa, velho. Vai dar merda aqui, ó. Ah, ah, mulherzinha. Lia. É ela. Lia. Certeza? Sim. Acho que o universo queria mesmo matar ela, né?
tem nada. Seis, aqui é o dois, na escuta? Seis, responde, câmbio. Gina. A mulher da trans. São todos eles. Não, pera. Fica perto de Jackson, né? Olha esses sorrisos, porra. É ela. Foi ela que matou ele. Três já foram, né? Três já foram. Seis, aqui é o dois, na escuta. Unidade de apoio Índia a caminho da estação. Repetindo, Índia a caminho. Campo. Melhor a gente vazar. Vai dar merda agora. A gente vai lutar aqui. Certo. Bom, ela morreu. Como você tá? Tô puta que a gente não falou com ela. Pois é. Era sempre assim. Os vagalumes eram assim também. Pesado fazer ela desembuchar. Ela viajou por um bom pedaço. Merda. Falei? Baixa. Porra. Todos morreram. E cicatrizes mataram todo mundo. Cicatrizes. Ainda pode ter cicatrizes na área. Cuide. Como a gente vai sair daqui? Alguém vai pro rádio e comunica isso já. Comigo. Tentar, foda-se. O que você tá... Caralho! Emboscada! Iniciar. Se eu pego todo mundo juntinho ali... Bora, bora. Todos morreram. Os cicatrizes mataram todo mundo. Se espalhe. Nossa, dá pra pegar todo mundo ali. Vou tentar fazer isso. Sabia. Correram pro andar de cima. E elas agachadas ali. Vai subir aqui, meu filho? Nossa, essa foi linda. Essa foi linda. Sobrou algum? Acho que não. Jogada de COD. Aonde? Ele embora! Não precisa fugir! Não é
Caralho! Tina! Temos que correr! Intrusa! Pra lá! Não pode ficar presa! Correndo no peito agora! Não, para! Despista ele! Vem na frente! Ah, merda! Vai ter pouco infectado aqui, bobo. Beleza. Vai servir por hora. Vamos nessa. É, falei que ia dar merda, galera. Parar por aqui. 1h02 de vídeo, galera. Valeu. É, episódio paradinho, mas no final deu uma animadinha. Obrigado aí todo mundo que assistiu. Fui.